Eu preciso, antes de começar a treinar, perceber que grau de heterogeneidade minha equipe vem. Eu não posso começar simplesmente, bora, vamos começar o treino, você ter uma ideia diagnóstica de como essa equipe está voltando. Então, é muito importante passar por esse processo para que a gente consiga estratégia para individualizar o treinamento. Começou o ano passado e vem mais forte esse ano, são as avaliações funcionais. Cada vez mais as avaliações funcionais ela tomam uma amplitude maior, né? Esse registro de imagem é para que a gente possa observar vícios posturais nos atletas e que a gente possa evidenciar esses vícios e corrigir ao longo do treinamento, né? Porque um atleta com um bom padrão de movimento, com uma boa postura, ele tem melhor desempenho em campo também. O atleta se sente bem seguro quando ele vê que no clube onde ele está trabalhando, ele tem várias possibilidades, não só de treinamento, mas também de tratamento e de prevenção. É muito importante você conhecer logo de início onde você precisa melhorar, né? Quais são os seus pontos fortes e quais são os seus pontos fracos para trabalhar exatamente isso aí o mais rápido possível. Por quê? Porque no dia 22, ali para a Taça da Ariano Suassuna, a gente pretende estar no melhor da nossa condição, né? Ou seja, a gente vai estar no nosso 100%? Impossível saber se a gente ainda está no nosso 100%. Mas dentro da estratégia que foi montada, a gente vai estar no melhor para fazer o jogo, o melhor dentro do possível.